boa tarde, boa noite, meu povo, minha pova. E aí, tudo bem com vocês por aí? E comigo, Marquinhos Matilde, voz de Ludo, nosso amigo CPC, está tudo bem, graças ao nosso bom Deus. E um cotô, vou virar vocês pra frente, ó. Um cotô é aqui na Escócia, meu filho. É, estamos aqui na Escócia desde ontem. Estamos aqui a 24 quilômetros do nosso cliente. 24 quilômetros do nosso cliente. Descendo esse dissidão aqui. Estamos já aí com 3 horas e 40 minutos de condução. Levantei cedo hoje. 4h30 estava de pé já. 4h30. Uma rota tunda aqui já no final aqui. Na descida, mais à frente aí, mais 3 quilômetros. Lugarzinho longe, menino. Pelo amor de Deus. Cidade difícil de ver a cidade. Andei quase 200 quilômetros sem ver uma cidade. Agora estamos chegando perto de uma cidade aqui, ó. É, barbaridade.
conhece terra do uísque? Terra do uísque. Pois é, pessoal. Estamos aqui já, estacionei o cara preto aqui para descarregar. Vim de lá de frente. Aí vim aqui, encostei lá, joguei o cara preto com a cabeça dele pra ali, ó. Pra ali. Depois voltei de ré aqui. A marca do pneu aqui, ó. Passa mesmo relando, tem que passar mesmo relando aqui no meio fio, ó, no lancio. Jogar pra lá, depois ir pra lá. A cabeça, meu filho, a cabeça passa mesmo aqui encostando aqui na grade, aqui, ó, na cerca. Tem gente que até esfolou aqui já, ó. Você tá doido? Bom, minha gente, o cara preto aqui tá vazio. Onde é que o cara põe o carro? Como é que pode uns caras fazer um trem desse, né? Tem que passar em cima do passeio ali pra não encostar nele aqui. Os eixos lá atrás tem que passar em cima do passeio. Tem uns caras que é artista, meu. Tem uns caras que consegue. Bom, vamos então. Entre na próxima à esquerda. Estamos aqui vazio, vamos ali para próxima à esquerda. Para capital da Escócia. Entre na próxima Edimburgo. À esquerda. Edimburgo. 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 Vamos lá, né? Não há carga, hoje é sexta-feira, dia 3 de dezembro. À esquerda. Dia 3 de dezembro, esse cano é bonita, né? Dia 3 de dezembro. Não conheço esse Snap que eu vou pra lá. Não sei se presta. Vamos ver. Se não prestar, eu dou o grito. Ah, não, vou voltar pra onde que eu tava lá. Mas vamos lá ver. Vou experimentar. Acho que é Snap 353. Entre na próxima à esquerda. Que é na roça esse lugar aqui, tá, gente? Isso aqui é uma roça. Meu Brasil. Meu Portugal. Eu já vou parar já ali pra almoçar. Porque eu ia comer até um biscoitinho aqui, mas nem vou comer mais. Oh, já são 11. É 10h40. Dá pra perceber? São 10h40, nem vale a pena mais. Lá vai outro Portugal. Outro caminhão português. Descer aí, tem uns contentores vazios ali. Descer esse aí que vai carregar os vazios. Que tinha um outro, um Cardoso. Até um Brazuca lá que tava lá também. Tava conversando com ele. Eles começaram a carregar o vazio lá dele, os contentores vazios, pra levar pra Portugal de volta. Eu falei, não. Nem eu vou levar isso aí, não. Aí eu falei, será que é eu? Camisa 10 não falou nada, camisa 10 também falou que não era eu, deve ser isso aí. É. Fazer um descanso grande hoje, esse fim de semana, né? Meu Brasil. A 300 metros, dobre à direita. A fiseira parou ali. Vai passar. Tô apertado esse troço aqui. Caminho da roça. Entre na próxima à direita. Temos aí 291 quilômetros lá pra esse Snap lá em Edimburgo. 4 horas e 3 minutos.
6 graus de temperatura. Subi um pouquinho. Metros de altitude, terra abaixo. Limpei esses vidros, retrovisor, tudo ontem. Ficou um espelho, né? Já tá tudo lambuzado de novo. Ah, do vidro credo. Eita, essa época do ano é complicado, somente que pra Inglaterra, não. Muito sal que eles jogam, né, e fica dando uma lamazinha. Aí suja o vidro todo. Preta lá, que tava lá estorvando, já vinha de ré dali. Era mais fácil.
Baita paisagem bonita, hein, pessoal? Bonito demais, hein? Essa Escócia também é muito top. É muito bonito. E também pra já tivemos aí mudança de planos. Que eu passei uma mensagem aqui pra camisa 10. E ela falou, eu falei com ela que eu não podia voltar pro mesmo parque, né? Pro mesmo snap. Olha o comboio. O mesmo snap de onde eu vim, onde é que eu estava. Porque lá tem mais condições, tem supermercado, tem tudo ali, belezinha. E o outro lá em Edimburgo, eu já fiquei lá uma vez. É na beira do mar, sim. É bonito, pá. Mas só que o snap ele não tem condições, sabe? É terra batida, o chão, é barro. Umas casas de banho esquisitas lá, uns banheiros fedorentos lá, então. Supermercado, apesar de supermercado, tá longe. Então é um lugar meio esquisito lá. Eu pedi ela pra voltar pro mesmo snap, não, pode voltar pro mesmo snap lá. Aí ficou assim. Aí ficou bom. Tá mesmo bom. Aí vamos voltar lá pro 841. Ali pro lado de Glasgow. Positivo operante. Olha o sal, vai sujando o vidro todo. Ó, suja tudo, suja tudo. Nossa, Deus do céu. Tá toda hora lavando o vidro. O sol tá batendo aqui de frente, ainda piora a visibilidade ainda. Aqui é a rodovia A9. A9. De vez em quando ela fica duplicada, de hora ela fica simples. E assim vai seguindo a vida. Temos mais 205 km para chegar lá no snap. Mais 2 horas e 47 minutos. Já sujou de novo. Meu Deus. Terrível, terrível. E eu tô longe do caminhão da frente ali, né? Tô em uns 150 metros dele. Mas tem os outros carros que passam ao contrário também. Aí já sabe, né? Sem implicar com meus olhos de novo, né? Epa! Deixa eu ficar aqui com os olhos regalados até no branco. Vê lá se limpa esse vidro aí, que já tá tudo cagado de novo. Eu vou te falar, é difícil demais esse inverno, viu? Você tá doido, menino. Suja o vidro todo do cajo, do cara preta. É brabo. O cara preta tá sujo demais, sujo. Deus do livre. Olha só, agora escondeu, caralho. É bonita a natureza de Deus. Meu Brasil, meu Portugal.
aqui na 9, vendo essa belezura aqui que Deus fez. E o vidro já tá sujo de novo. É pra acabar com queijo, Minas e Piqui do Goiás. Velocidade máxima permitida aqui 80 por hora. Eu tô aqui a 79. Olha aí a montanha. Bonito demais. Noite lá no Snap, onde é que eu tava, pra onde que eu vou de novo, nevou. Vocês lembram que no vídeo anterior eu falei que ia começar a cair neve 7 horas da noite? Que tinha olhado já na internet. Quando deu 7 horas da noite certinho, a neve começou a cair. Começou a cair a neve. Muito bonito. Qual é a altitude aqui? 450 metros. Tem que registrar, né, gente? Porque eu não sei se eu vou passar aqui de novo. Não sei. Não sei se eu vou passar aqui outra vez. Pô, minha pó, vamos passar a regra e achar a conta nesse vídeo? É, já deu hora, né? Então é isso aí, então foi imagens aqui da A9 na terra do escocês, que eu me despeço de vocês. Aquele like com o dedão pra cima pra fortalecer nossa amizade cada vez mais. Lembre-se, se for beber, não dirija, se for dirigir, não beba. E tudo de bom pra quem acompanha o Marcão, pra quem não acompanha também. Marcão no Estradão lá no Instagram, nos acompanha lá também, meu povo e minha pova.
Um beijo no coração de cada um de vocês. Fiquem todos na paz do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém e fui. E se você gostou desse vídeo e não é inscrito, se inscreva aí e ative o sininho, tá bom? Forte abraço e Deus abençoe. Fui.